Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Jairo. Ele me atentou tanto pra postar esse vídeo que agora vai, Jairo. Pelo amor de Deus. E aí, Railan? Olha meu som Bora. aí, ó. Meu som aí, ó, um Pioneerzinho, controle longa distância, Aí sim. mesa JFA T0302FX. JFA, rapaz. É taramps. JFA, eu nunca vi mesa dela não, mas fica até uma dica da JFA, né? Aí, ó. Olha aí. Isso aqui tem LED, hein? Completinha. E aqui nós é assim, ó. Nós mexe com som, nós mexe com módulo, nós mexe com computador. É o Thailand da vida. Eu gosto de mexer, futucar. Já queimei muita coisa. Futucando. A caralho é 4, mexe com moto. Caralho é 4. E som é assim, ó. Diferente dos iguais. Não dá pra mostrar atrás, porque assim. Amiga, aí tá parecendo uma estante, né? Cheio de coisa. Tem aqui as fontes, viu? Ó. Duas fontes de 90, 180 amperes aqui, 2.400 watts, Que coisa demais. tudo. É tudo. Módulo canto lá, ó, processador acolá, e tá encostado na parede, mas... Ai, meu Deus. Não vai apertar essa bicha pra quebrar o processador no meio, não, Aí, bexiga. ó, dá uma palhinha no meu som. Bota aí. Já era desenrolar. Ele tá parecendo uma estante aqui. Load CDs. Aqui eu só botar uma cervejinha. Aí. Subão, né? Esse grava aqui, cara. É bom. Mesa de som aí. Já dizia Railan, é muita informação, Rapaz, tem informação demais, pelo amor de Deus. muita informação aqui, Pra não ser campear, hein? Muita informação. tem muita informação aqui, Rapaz, olha o tanto de coisa. tem muita informação. E aqui é pirâmide, né? Mas aqui tem coisa, meu amigo. Rapaz, autoridade. Se tu visse meu quarto antigamente, aqui a mulher arrumou tudo. Mas antigamente, antes de eu me casar, meu amigo, meu quarto era pior do que esse. Meu quarto onde eu dormia. Tinha isso aqui também, ó. Eu tava lá me importando. Aí a mulher chegou e mudou tudo. O quarto é bom, né? Tá bom. Dá uma olhada aqui no